Lá vem o homem filmando. Ai, meu Deus do céu. Esse povo vai ficar doido quando vê essas coisas. Meu Deus. Bom dia. Bom dia. Você tá bom, meu amigo? Faz tempo que nós não se vê, né? É mesmo. Por que será, né? Ah, é a vida. Continua a mesma coisa. Continua magro, coisa. Do mesmo jeito. Do mesmo jeito. Maria. Doce. É. Fresquinha de banho tomado. Hoje na casinha, nós viemos visitar a casa do seu Chico Abelha. Que parece que é um lugar muito bonito, hein, Chico? Acho que agora você acertou, né? Agora daqui não sai de jeito nenhum. Escutou a minha resposta? Não. Não tá dando pra ver a minha resposta? Não. Aonde você tá vendo a mata aqui, dona Cida? Onde você tá vendo a horta? Não. Onde você tá vendo o pomar? Olha lá, a taioba ali. Você... Tá salvo pela taioba. Isso daí cura tudo que for doença, Chico. Taioba. Esse aí, a minha filha fez uma cirurgia uma vez e ela tem sangue ruim, sabe? Então eu comecei uma semana antes de dar a taioba pra ela, no dia que ela foi operar, já operou e já saiu andando. Taioba, só me contou essa história. Né? Legal. Vamos embora, filho? Ô, dona Cida, mas fala a verdade, por que que a senhora veio aqui hoje? Ah, minha filha, eu tô com um amigo aqui do Rio de Janeiro, um historiador, que é uma honra receber. Vou ficar com ciúme, viu? Porque ele merece. Você não entrava porque ele não ficou na sua casa, né? É, tô com ciúme, deve ter ficado. Somos aqui. Dois, então. Porque você também tá? Eu tô, porque a senhora só veio aqui por causa dele. Ah. Porque a Adriana não tá aqui. Não tá? É, não, é. Você viu a mulher lá em cima? Não, mas é outra já. Meu Deus. Chico, mas você tá muito sem vergonha. É a vizinha, dona Cida. A vizinha? É, a vizinha, porque ela ficaram sabendo que vocês vinham aqui. Aí ela falou, então nós vamos lá também. Então, Chico, o pessoal tá ali perto de ligação até dos Estados Unidos, porque ele já tomou o chá do saco do Adão lá. Isso. E sarou mesmo, Chico? Pois é, então a menina tomou, alguma meia hora depois ela já tava boa de uma dor nas costas que não sarava faz anos. Chico, lá em São Paulo chegou uma mulher com o pé desse tamanho, Chico. E ela já vem fazendo tratamento há muitos anos, Chico. A mulher tomou o chá, não, tomou o suco, né, que eu fiz, né? Aí outro dia a mulher chega toda descabelada, ela correndo pra... Quero mais. Quero mais, e já tinha acabado tudo, Chico. Não deu pra nada, levei um saco desse tamanho, Chico, olha. Um sacão, foi embora. Acabou tudo. Não é, Dulce? Vendeu tudo mesmo, né? Vendeu tudo. Vamos sair do sol, dona Cida? Olha o pé de alecrim bonito. É, então esse aí foi eu que coloquei, né? Foi ipê rosa. Olha. Ele já tá a senhora conhece as plantas, né, dona Cida? Eu conheço. Bálsamo, né? Então eu conheço muita planta, Chico, boa. Mas olha, essa do saco do Adão tá um sucesso, viu? Não, porque realmente, o pessoal tá falando tem que... Tem gente até lá em São Paulo encontrando. Chico, lá no, teve uma feira que eu fui, levei muito, sabe? Aí o homem falou assim, dona Cida, eu já venho tomando suco do sol há muitos anos, mas só me garante que eu não vou morrer com... Meu filho, se eu tivesse morrido... Você vai renascer, né? É, já tinha morrido há muito tempo. Vamos lá, vamos até subir. Até correr, eles estão pedindo. Pois é. E você sabe que tem na internet pra vender essas coisas? Tem. Eu tô falando que eu tem. Eu falei pra ele, Chico, eu não cobro nada não, sabe? Porque isso aí é do mato. Né? Na vez que deu, né? Eu tô falando pra eles que eu não vou cobrar nada não, mas eles, né? O problema é o correio, Chico, que é muito caro. Aqui, Chico, eu vou trazer pro César. Que é isso? César. Ah, é um pro César? De cinza. E pra mim você não trouxe nada? Ah, meu Deus. Esqueci de ser, Chico. Dona Cida! Dona Cida, é tudo brincadeira antes que o povo reclame, viu? Que eu amo a senhora, desculpa aí. Eu sei que você me ama. Eu sei. E meus amigos aqui? Olha como é que tá elegante, tá magrinho. Aqui que eu trouxe pra você levar pro Rio de Janeiro, olha. Ah, apagou. Apagou? Apagou te serviço. Ô, meu amigo. Ô, eu também. Tanto tempo que a gente não se vê. É, então, e nem se fala, porque não dá tempo, entendeu? É. Um prazer receber você aqui, né, Chico? Muito obrigado. Esse homem tem história pra contar, meu Deus. Muito. Quando ele ficar bem velhinho, tem que sentar numa cadeira. Não, eu já tô pegando agora. Porque tem muita. Não, mas vai contar muita história pra muita gente. Já tá contando. Já tá contando. Já fiz o vídeo, já. Já fiz, eu não deu tempo de ver ainda aqui, ó. Muito obrigado. É um, sabe que apagou? Ah, sim. Isso aqui, um bicho te mordeu, qualquer coisa que aconteceu com você. Essas pintinhas aqui, sai tudo. A esposa dele usou isso aí na pele para um negócio que ela tinha, foi bom também. Isso aqui é bem prático. Minhas embalagens acabou, sabe, Chico? Eu tenho que ir lá em São Paulo buscar a embalagem. Eu tô usando essas aqui até mais. Aí você pega e faz assim, quer ver, ó? Põe um pouquinho assim na mão, ó. Ela é mais líquida. É.
Aí eu passa. Deixei mais líquido isso aí, é. Tá? E aí, machucado assim? Machucado, olha. Sara tudo, hidrata. Beleza, hidrata. Eu só uso esse sabão. Deixa eu abraçar meus amigos aqui também. É, tava com saudade da senhora. E eu também. Tá tudo bem com vocês? Tudo bem, graças a Deus. Então tá bom. Deixa eu dar uma abrir. Você arranjou um companheiro, né, Chico? Graças a Deus. Deus eu não arranjo presente. Ninguém pra me ajudar no meu sabão. Tudo bom com você? A senhora não arruma ninguém? Olha lá, a Patrícia está arrumando coisa pra fazer ela, de repente, né? Não quer ajudar a dona Cida a fazer sabão? É. Aí, ó. Você pode até fazer né? aqui. Você pode fazer aqui também, né? E já pega a tecnologia dela e já trabalha em conjunto aqui, ó. Tem um cheirinho de mato, né? Cheirinho bom. Você fazer a barba, você põe assim na mão, passa assim, faz a barba, você fica uma maravilha. Hidratante natural. Hidratante. Né? Ô Patrícia, conta pra ela o que aconteceu com você quando você tomou o suco do saco da Adão. Ai, foi você? Foi ela. Ah, eu pensei que eu tomei lá. Lembro. Tomou assim, porque a senhora ofereceu, elas nem sabiam que era bom. Eu sabia até que aquilo era veneno, né? Que é uma fruta tão bonita. Ali é uma flor, né, Chico? Eu conhecia como veneno aquilo. Eu conhecia como veneno. Não, Chico, tem muita vitamina, muito, é muito bom pra... Quando a senhora falou que era bom, fui pesquisar na internet pra ver se ela não tava falando da coisa. Mas eu sabia que era bom pra dores musculares. Sim, mas é o que ela tem mesmo. Né? É dor muscular. Mas tem vitamina, tem muita coisa se você pensar. Então, aí a gente tomou lá, né? Aí, quando a gente tava subindo ali, eu fiquei assim, tá faltando alguma coisa. Ó, gente, o sabão agora é líquido, assim, ó, é mais prático. Porque eles ficam perguntando, sabe? Então é mais prático, a gente põe uma gotinha assim na mão, esfrega no machucado. Mais fácil de usar, né? É fácil de usar, tá vendo? Agita ele. Porque o duro, Chico, ele vai amolecendo, sabe? Uhum. Ele vai amolecendo aí, ó. A gente passa onde quer pra passar, nos machucar. Então, assim, mas ela tava contando o negócio, ela interrompeu, né? Ah, meu Deus. Deixa ela falar porque é importante. Não. Não, eu tava falando, que é isso. Eu tava falando é que a gente tomou o suco, né? Daí quando eu tava subindo ali a ladeira, aí eu fiquei assim, tá faltando alguma coisa. Aí eu falei, amor, eu não tô sentindo mais a dor. Olha, tá vendo como é que tá? Quantos anos que você sente essa dor? Você sentia? Eu acho que desde que eu nasci. Caramba. Desde que eu já nasci com essa dor. Mas eu não lembro quando começou a dor. Eu só lembro quando terminou. Obrigada, tá? Eu lembro que terminou. Aí, dona Cida, mais um caso de sucesso da sua. Então, minha mãe também tá lá acamada, Chico. Minha mãe tá acamada. Ontem era meu dia, sabe? Então tem irmãos, muitos meus irmãos, né? Cada um fica, né? Ontem foi minha vez. Ô, Chico... Passamos sabão nela, Chico. Passamos sabão de cinza nela, na cabeça. Minhas irmãs não gostam dessas coisas, porque a gente foi criado com isso. Então elas têm raiva disso, né? Então aí passei nela. Minha mãe já tá andando, Chico. O que ela tinha? Qual foi o problema com ela? Chico, o médico falou que ela não tem coração mais, que ela não tem rim mais, que ela não tem isso, que ela não tem aquilo, que ela não tem mais nada disso. Chico tá fazendo as coisas tudo normal. Normal, de novo? Normal, normal. Chico, né? Leva ela cedo. Hoje eu levei ela cedo pra tomar banho. Ela tomou banho, fez tudo que ela podia fazer. Ô, dona Cida, uma pergunta que eu fiz pra Patrícia, que eu acho que ela já falou com a senhora. Será que não é só a mão que cura? Não é, Chico. Não é as coisas mesmo da natureza. É Deus lá em cima. Pois é. Não é eu não, Chico. É, mas o amor que a senhora tem ajuda, né, dona Cida? Não ajuda? Ô, Chico, não sou eu não, Chico. É Deus lá em cima, Chico. Eu acho o seguinte. Eu acho que o amor que a dona Cida põe é o ingrediente, assim, principal. Então, aí meu irmão de noite acordava assim, Chico falou assim, minha mãe tá andando. Eu falei assim, o quê? Minha mãe tá andando? Minha mãe não andava, não sentava, tudo tinha que pegar ela, né? E aí meu irmão falou, esse povo aqui vai cair de costas, é melhor nós dois ficar juntos, hein? Meu irmão falou cedo pra mim, sabe? É bom ficar assim. Oi. A senhora tá entregando esse saco do Adão? A senhora tá entregando? Tô. Então quem quiser, porque o pessoal tá perguntando nos comentários, bota, né? Bota seu nome, né? Marinho, o companheiro do Chico lá. É, porque foi eu que filmei, né? É. Daí o nome da fruta é saco do Adão. Ou árvore do dinheiro. Pata de elefante. Maçã de elefante. Porque o pessoal, é sempre a mesma pergunta. É o nome da fruta e onde é que tem? Então, no Brasil, em todo lugar tem. Só que eles pensam que é veneno. Tá. No Brasil inteiro tem, sabe? Você vai no estado do Rio de Janeiro, diz que dá pra tirar de caminhão. Assim, sabe lá na Quinta da Boa Vista, nos parques da Ibirapuera também. É árvore de arborização, né? É. Mas,
se a pessoa não encontrar, daí a senhora envia. Eu mando, mas o problema, sim. Chico, eu você vou falar a fruta? Já. A fruta? Vem, Chico. Pelo correio. Vem. Sabe, Chico, o correio é muito caro, Chico. Quanto que é mesmo para qualquer lugar? Rio de Janeiro, acho que é mais de 50 reais, 40 reais. Para enviar uma fruta? É. Aí você vê, eu não vou comprar nada da fruta, sabe? Não vou comprar nada, mas o correio... Mas olha, gente, eu andei vendo na internet, eles vendem a tintura já pronta, entendeu? Nossa. É que é aquele negócio que bota no álcool, né? Certo. E que depois você passa. É. Então tem também na internet. Tem, e aí, né? Mas a senhora vai chegar uma hora que vai acabar essa fruta, porque não dá o ano inteiro. Acabando. É, não dá o ano inteiro. Tem a época dela. É, agora é a época dela. Janeiro é a época dela. Mas daí acaba, né? Então tem muita fruta que agora é de época de janeiro, tá, né? Aquela erva botão também, é só esse mês, né? Uhum. O bambu também, né, Chico? Eu faço broto. Broto de bambu é só esse mês. Uhum. Aí mês que vem já não tem mais, só o ano que vem de novo. Ah, daqui a pouco chega o pinhão, né? Aí chega o pinhão, junho chega o pinhão, março, legal, né? Legal. Vamos entrar pra dentro? Ele tá aqui, nós vamos catar pinhão, hein? Ah, eu vou, nossa. Vai? Ó, cuidado que ela pega vocês pra catar o pinhão. Ela fica só falando, pega ali, pega aqui. Ela fica no carro ali, ela eu nem sai do chão. Chão também. Toma o suco do Adão e vou também. Aqui, ó. Leva essa colinha de lembrança de São Francisco Xavier. Muito obrigado. Emagreceu, né, Chico? Tá emagrecendo. Ele emagreceu. Já aposentou? Ainda não. Não, mas vai, né? Mas vai. Ô, dona Cida, quer conhecer a casa aí? Ou a senhora não é disso? Assim? Eu não sou de apresentar, mas nossa, se a pessoa quiser que conhecer. Casa chique. Ô, Chico, que maravilha que você mora aqui. Aí tem aquário. Já tinha? Isso já tava. Não, tudo aqui já tinha. Tudo? A casa tá pronta, os móveis também. Olha que bonito, bonito, né? Chique, né? Chique. Nossa, você já tinha entrado, Patrícia? Eu entrei. Entrou na sala aqui, né? Entrei na sala. Olha que bonito, grande, né? Ainda tem mais lá em cima ainda? Não, lá em cima é os quartos, né? Onde você acha que a gente dorme? Tudo montado na sala, Chico, não dá. Chico, você é do mato, Chico. Você é de uma casa chique dessa. Mas quando a bem? Gente casa com uma esposa chamada Adriana, a gente tem que, né? Fazer um meio termo. É a carinha dela, bonitinha. É a carinha dela, né? É a carona dela. A carona dela. Eu me escondo aqui. Mas que bonito, Chico. E a vista, dona Cida? A vista lá. A vista muito linda. Nossa, até isso aqui já tinha também, Chico? Tudo já tinha. Olha só. Aqui só as comidas que eu trouxe. Nossa, isso aqui também já tinha? Já. Que bonito. Ah, olha. A pia, tudo funciona. Ali é São Nardo. Não, não, ali agora é São Nardo, mas não. Ali é o seu, ali é o seu João ali. E a dona Ruth, é. É o seu João e a dona Ruth. Não, não, ali que não, tá o seu Nardo é mais pra cima, um pouquinho. Ai, o Ari é um pouco mais pra cima. É. Nossa, Chico, que vista maravilhosa. Olha a varanda que ela gosta de meditar. É, essa que é a varanda que ela medita. Nossa, como que a senhora sabe que ela medita aí? Ah, porque eu vi ela fazendo lá. Ah, a senhora assiste os vídeos do Chico Abelha? Não, eu vi lá, Chico, não dá tempo, Chico. Chico, tem essa que me cobra direto. Vó, tá precisando disso, tá precisando daquilo, eu tenho que, né? Mas que bom que tem ajudante, né? É. Ó, gente, eu fiz, infelizmente o bolo não saiu maravilhoso, mas ó, tem café, queijo e um biscoito, tá? Eu tentei fazer, Adriana, meu amor, olha aqui, para receber bem as visitas, eu tentei pelo menos, aqui ó. Gente, se sirvam aí. Ele tá ficando chique nem você, tá vendo, Adriana? Porque ele era do mato, eu também que ele dormia no mato. É, tô começando a entender como é que funciona. Agora tá ficando mais de uma certinha idade, a vida, né? Uma certinha idade. Tá preparando quando ficar bem velhinho, né? Vou chegando de velho, sim. Você quer ver a casa, quer comer, quer fazer o quê, dona Cida? Quer conversar com o César, que eu roubei ele da senhora, né? É. Sabe que ela ficou com ciúme, né? Ficou. Fiquei, César. Poxa vida, viu? Como é, como é? Vai lá. Eu fiquei com ciúme do Chico roubar meu amigo. Oh. Mas olha, eu botei um vídeo pra senhora poder matar mais não, a saudade. Não, hoje eu vou pra São José, lá pega, lá em casa não pega. Isso, assista lá, bom? Assista bom. Lá. Ô Maria, ali você não pegou café ainda? A nossa família, pega lá, família pega lá. Do Chico, tá bom? Muito obrigado. Tá feliz aí em cima? Ah, eu cadê a menina da dela? Sua menina. Não veio, adolescente, né? Tá desenhando. Tá lá desenhando. É? Né? Ela gosta de e ela tá gostando aqui? Ah, ela tá amando, né? É? Olha só que bonito. Essa semana ela falou assim, ah, por mim eu fico mais uns 10 anos aqui. Olha, que bonito. Não tá nem um mês ainda, né? Não tá nem um mês e ela sempre foi criada na cidade, né? Então a adaptação vê, foi... Né? Bom, agora né? O Chico é difícil para sair, né? Da cidade, da roça para a cidade, né, Chico? Pois é, aqui eu não sei onde eu estou, dona Cida, porque nem é roça e nem é cidade. Não, mas olha só você ver esses verdes. É, pelo menos tem um verdinho. Né? Olha, tudo isso aí tá em muitas coisas boas pra gente, né? É, com certeza. É verdade, né? A energia do lugar é gostosa. Maravilhoso, maravilhoso. Maravilhoso.
Que bom que ele veio. É, que bom que ele veio mesmo. Gostei muito de receber ele. Também, se fosse por mim, eu catava no colo e levava a minha casa. Ah, que legal. Aí, César, dorme lá hoje. É ruim, né, a gente ser desse jeito. Você vai em muito São querido. José e vai voltar? Não. Eu vou voltar para o Rio. Porque o pai dele chamou. O pai dele chamou. O pai dele nunca faz isso, mas chamou ele. Chamou. É. 85 anos, seu Urani. E minha mãe que chama eu a noite inteira, Chico, de mãe. De mãe? Mãe, você vai lá pegar um remédio, porque eu tô dando remédio pra ela, os remédios nossos. Não, mas remédio... ela tá bem da cabeça. Tá, é, mas fica assim, jeito de chamar, né? De mãe. Ou ela vê mas a mas ela tá dela, trabalhando de manhã é agora, né? É uma coisa que não tem explicação, Chico. Eu acho que ela vê a minha avó, porque tudo que eu faço, põe o nome da minha avó. Da sua avó. Eu faço o sabão, põe o nome da avó. Remédio, eu vou catando os matos assim. Ah, eu aprendi. Com quem que você aprendeu? Com a minha avó, né? Então a gente vai falando assim. Como é o nome da sua avó? Benedita. Benedita. É. Joana de Deus. Joana de Deus. É. Tá vendo? Já era de Deus, já era, né? De Deus, é, de Deus. É. Que legal. Minha avó vem do tempo dos índios, né? A minha mãe misturou, né? Nós nascemos todos misturados. Porque o meu pai, os avós dela eram de Portugal, sabe? Era os Moura, tá? Moura. Aí, da minha avó, era de Deus, né? Uhum. É, a família... Joana de Deus, aí todo mundo chamava assim. E tem um lado que é meio bugre, não? Meio índio, não? Não. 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 Não que eu saiba, não. Ela contava muita história, sabe? Mas ela contava mais do tempo da escravidão. Sim. Ela falava muito do tempo da escravidão. Porque ali em Volta Redonda, Chico, ali era forte os escravos ali, né? Uhum. Porque eles plantavam a cana para fazer o cana, o açúcar, né? Que era rapadura, essas coisas assim. Era forte, ele muito forte. Você vê lá os casarão que eles têm. Agora, do meu avô caiu. Num quarto, acho que tinha 3 janelas, quer saber? Uhum. Não sei por que eles faziam isso. Ah, gente. Eu faria também. Eu adoro janela em quarto. E aqui tem bastante. É uma, duas, aqui também três, tem. Quatro. Isso foi uma das coisas que atraiu a gente. Essa sala, ela é ótima, né? É. Olha pra você ver. Uma, duas, três, quatro, né? Quer olhar os quartos lá em cima ou não? Não, eu não vou subir escada não, Chico. Já subiu essa rampa aqui, né? É. Seu Dulce, Maria, se você quiser olhar lá, pode olhar, viu? Quer ir lá ver, Dulce? Não tem nada secreto, é. É. Pode, vocês também. É muito também, bonitinho. Nunca... A carinha da... É a cara da Adriana. A cara da Adriana. Uhum. Pura Adriana, a casa foi feita pra ela. Foi, né? Foi. Foi feita pra ela. Foi, ela adora aqui mesmo. Já tinha gente que já morou aqui? É, muito pouco. Acho que o proprietário morava e alugava também, assim, por temporada, né? E a prima da Adriana já veio aqui? Ainda não. Isso, ela veio, mas não vai querer nem não, mas faz, não, acho que faz 2 meses que a gente tá aqui só. Faz pouquinho, né? Sim. Ainda estamos chegando e assim, depois teve Natal, Ano Novo, a gente ficou pra lá e tal. Agora que a gente vai começar a usufruir daqui, né? Porque a gente tá mais assentado e a Adriana também não passou bem por causa de dente esses dias. Já era pra ela estar aqui. Ela tá cuidando de dente agora lá. Tá bom. Gente, vamos falar em dente, vamos mastigar um pouquinho aí, por favor. Vamos pegar. Eu vou pegar um pedacinho do queijo do seu Leonardo. Esse queijo a gente comprou na padaria Sol Nascente, lá em São Francisco Xavier. É essa aí que a gente comprou. Ô Maria, o café não é o seu, mas espero que você goste, viu? Isso aqui é o queijo do rato, é todo furadinho. Come aí, Maria. Viu, Chico? Queijo do rato. Os furadinhos que é bom, que tem um saborzinho, né? Eu gosto. Eu chamava que é queijo do rato. Maria, não vai comer? Vou, pessoal, eu tô deixando a primeira visita, que eu já sou da casa, né? Eu tô deixando a primeira visita sentar. O César tá meio evitando proteína animal, né? Só uma coisa mais vegetal. Ah, mas não fica pensando isso não, meu filho. Não caia nessa, meu filho. Deixa eu ver. A não ser que você plante. Porque essa que você compra aí, né, Chico? Só de eu pegar, né, ela já me coça tudo. Uhum. Coça. Mas ele procura comprar orgânico também. Ele procura comprar também, Ô Chico, você disse que o bolo não deu certo, mas tá gostoso. Gostoso tá, o mas... O doce de banana também foi você que fez? O doce é de banana sem açúcar. O bolo ele embatumou, né? Não cresceu. Comi o pudim. Primeiro sem açúcar, né? Gosto de sentir o gosto do café. A senhora toma com açúcar ou com aqueles adoçantes?
Não, tá muito bom. Tá bom? Tá bom. Oba, pelo menos uma coisa acertei. É. Pode casar, viu? Pode casar? Pode. Fez café, gostou? Pode casar. Eu vou ter que cortar essa parte, né, dona Cida? É. Que a Adriana vai escutar o vídeo. É, senta aqui, Maria. Vem pra cá pra poder tirar o café. Ô Maria, só não tem pipoca hoje pra você, que eu achei que era muito cedo pra fazer pipoca. Que eu sei que você adora pipoca, né? Nunca vi gostar de pipoca. Nossa, eu adoro pipoca. É, ela também. Eu geralmente falo que pipoca é uma coisa que me deixa feliz. Então eu sempre tenho milho de pipoca em casa. Sempre. É uma coisa barata e gostosa, sustenta. Eu adoro fibra, né? Adoro pipoca. É muito gostoso. Chico, conta aí então. Então, tem uma mulher que ela tá fazendo as bolinhas do sabão, Chico, e tá bebendo como se fosse um comprimido. Ah, é? Ela tá com uma doença feia, sabe? Sei. Aí ela tá fazendo. A doença feia, não pode falar o nome? Ah, você não gosta de falar, né? Não. É aquela que todo mundo sabe que já é antiga, né? É. Tá. Aí ela tá tomando, ela tá fazendo as bolinhas do sabão e tá tomando. E aí? E ela tá se sentindo bem. Ela falou assim: nossa, eu tô falando o nome dela, Dona Vitória, você tá fazendo isso? Ela falou assim: minha filha, já não tem jeito mesmo, já faz então, tempo. Vamos tentar. Vamos, né? Tentar. É. Eu falei: não, só sabe que vai matar, porque mata, né, Chico? Uhum. Mata tudo, limpa a gente por dentro. Outro dia eu escovei os dentes com sabão de cinza. É, você viu que diferença? É. Você viu a diferença? Você já tinha feito então isso? Não, a gente. É porque até... a gente não tinha assim. Não tinha essas coisas que tem hoje, tem gente. Hoje. É o sabão, o carvão. É. Sabe? A gente usava. Todo mundo usava carvão, né? Pra escovar o dente. Pegava o carvão no dente, sabe? É. Assim, o César outro dia falou que a avó dele era parteira, né? Sim. Botava um pozinho preto no umbigo. Você sabe do que era aquele pozinho? O que era aquele pozinho? Aquele pozinho, minha mãe, quando eu já ia ganhar neném, minha mãe já fazia. Torrava o alecrim, já ficava bem pretinho, socava e fazia um pozinho. A criança acabava de nascer e botava aquele. Botava no umbigo. É. Com azeite de mamona junto ou não? É, com azeite de mamona. Ah, porque algumas pessoas disseram que faziam com fumo. Então, não, minha mãe fazia, sua mãe fazia com alecrim. Alecrim torrado. É, torrava ele, bem, torradão, bem, né? Torradinho, uhum. Socava ele e botava assim num potinho, alguma coisa que podia guardar bem tapadinho. Uhum. Aí nascia a criança, o azeite de mamona já estava ali, uhum. Né? Fazia aquele. Assim botava. Que legal. Secava tudo, né? Uhum. E sabão de cinza também, né? Que era sabão de cinza no umbigo também. Também, que era um. Pra não pegar nada, né? Sim. Porque na roça, isso aí deixou assim, tem um mosquito que entra, aquilo é, né? É antisséptico, então, né? Então, até fazia tudo isso, Chico. Que legal. Minha mãe fazia tudo isso. E essas coisas. Aí ontem, hoje à noite, minha mãe tava boa, né? Falei, mamãe, como é que você vai fazer capita pra gente botar no sabão, né? Uhum. Ah, minha filha, botava no saco e batia, fazia aquele pulmão assim, eu puxava aquele saco, aquele caldo eu botava no sabão. Eu falei, mas pra que você fazia isso, mãe? Ela falou, não, minha filha, é bom pra machucado, é bom pra pele, é bom pra tudo, pro cabelo, é bom pra tudo, né? Usava pra várias coisas. Várias então. Coisas, a pita. Ela mesmo, pura, Chico, se você botar assim, ela arde. Ela arde? Nossa, aquela queima. Gosma da pita? Ih! Ah. Então, se vê nada, para ali, né? É, mata então, bicho, então. É muito boa. E pra gente, acho que quem levantou minha mãe essa noite, vou falar pra você, foi a pita, viu? Mas como que ela fez? Ué, eu peguei e cortei um pedacinho assim, bem pequenininho, porque não pode ser muito, tá, Chico? Uh-huh. Aí botei no liquidificador, bati e virou um sabão, assim, que nem um sabão mesmo, porque espuma, sabe? Aí eu deixei aquilo assentar, coei, né, porque ela tem o bagaço que nem a cana. E depois dei pra ela, minha filha. É. Só que é muito ruim, ele queima. Não, que você toma, ele queima. Vai tomar um pouquinho só. É. Não, tem que dar uns golinhos, porque a minha irmã é enfermeira, formada, sabe? Ela aí ela, ela não aprova isso não. Uh-huh. Hoje, quando ela dá banho na minha mãe, nós queríamos dar um banho nela de pé, já que ela tá andando, né? Nossa, ela saiu braba, catou o carro que sumiu, nem sei pra onde ela foi. Ficou braba, sabe? Vocês brigam pra ver como é que trata a mãe. É. Não, porque eu outra minha irmã, essa irmã minha é professora, sabe? Aí ela fica assim, vamos fazer? Eu falei, vamos fazer, né? Aí os filhos dela vai lá, são todos professores também, né? Vocês têm que aproveitar, saber a história da minha mãe. Que ela conta, que é bom, que não é, né? Aí, Chico, ela falou pra mim ontem assim, minha filha, que chover, você vai lá, pega um pouquinho da água, da chuva, põe aqui na minha cabeça, me lava, pra energizar ela, olha, né? Olha, ela falou, né? Isso. Falou isso, mas não choveu até agora, né? É. Dá uma parada agora. Ô, dona Cida, eu sempre fico enrolando pra entrevistar a sua mãe, não sei porquê. Mas eu acho que a gente podia fazer uma segunda entrevista com ela, não podia? Vamos sim, Chico, vamos ver ela, sabe? Porque agora tá bonitinha, sabe? É. Agora tá vermelhinha, sabe?
Mas na hora que ela tomou o chá de pita, ardeu muito. Uhum. Né? Ó, pra você ver, minha irmã fala que ela não tem mais rim, que ela não tem mais coração, né? Ah, não tem mais pulmão. Não tem mais pulmão. Quer dizer, deve estar com a capacidade reduzida, né? Sim. Desses órgãos, né? Aí acho que aquilo, a pita acho que arribou ela, né? Arribou. Aí pronto, agora tá boa, hoje tá boa. Mas foi a noite inteira que eu dando pra ela. Uhum. Ela sentava um pouquinho, mas senta. Aí eu dava um pouquinho, só uma colher mais ou menos. Só passou a noite com ela, então? Passei, hoje eu passei a noite uhum. com ela. Dormi bem, graças a Deus, ela também dormiu tudo bem. Bom. Aí ela não levantava, Chico. Tinha que levantar ela, tinha que fazer tudo isso. Depois que comecei a dar isso pra ela, Chico, minha mãe tá andando. Que legal. Olha, gente, minha mãe tá andando. Meu irmão vai ria tanto que ele dormiu no chão e eu dormi assim do ladinho dela e ela dormiu assim, sabe? Mas meu irmão ria tanto dela, sabe? Porque ele falou assim, ah, mas tem muita gente aí que vai, porque você tá fazendo as coisas, eu não vou falar pra você. Ai, como a mãe ia, sabe? Já tava sim, né, sim. dividindo. Aí eu falei assim, ih, Jusilã, eu tô vendo aqui na minha memória durar muitos anos, vai. Mãe, é o que tá. Tô, você vê, esse negócio do pulmão, essa pita é um santo remédio pro pulmão, Chico. É? É, pro rim. É conhecido lá de trás, que é bom. É, Chico, quando o povo que dá roça, aqueles antigos mesmo, que não sabia ler nem escrever, quando eles faziam as casinhas de pau pique deles, Chico, a primeira multa que eles levavam era a pita. Ah, é? É, ali em Santa Bárbara tem ali, olha, muitos que interessante. Anos. Tem mais de 50 anos, sei lá, eu sou, né? Que eu via como mudou nessa casinha, primeira coisa, todo lugar que ele passava, ele deixava uma moita de pita lá. Eu nunca soube muito bem para que servia a pita, né? Pesquisa uma hora pra você ver. Vou você pesquisar agora, você está falando isso? É. Eu a pita é muito, eu falo, o pessoal não sabe o que é isso. Porque eles põem mais em jardim. É, né? Parece enfeite, né? Hã? Parece é, mais enfeite. Põe enfeite ornamental. Ornamental. Sabe? Então, mas é muito boa, sabe? Tem também o melão de São Caetano, você conhece? Sim, mas melão de São Caetano não precisa plantar porque ele nasce sozinho, né? É, mas você vê que aqui na nossa região não tem mais, acabou tudo, cavalo, é. Né? É. Quando eu achar, a senhora quer que eu leve pra senhora lá? Não, eu passo pra estrada aí, eu trago de saco pra botar no sabão. Chico, agora é a época dele, sabe? Sim. Então, agora quando eu venho de São José, eu trago dois, três, não é, Maria? Quem que pega pra mim, Maria? Eu. Quem que pega, Maria? Eu. A Maria que pega. Pega aquele cipó lá, vem puxando o cipó, né, Maria? Aí eu trago dois sacão. Mas pode pegar quando não tá com flor e fruto? Qualquer época. Uma coisa também que é muito bom, Chico, também que a gente não vê aqui, é o mentruz, né? Mentruz também. Você o pode... mentruz na casa do Ari, da Patrícia, que é do seu Nardo, tá... lá tem muito. A senhora quer semente? Não, eu tenho você em casa, tenho. É, mas aqui nessa casa, por exemplo, não tinha. Eu tive que importar de lá do seu Nardo e já plantei no meu agora jardim. Agora nunca mais acaba. Erva de Santa Maria. Viu? Agora nunca mais acaba. Então, ó, pra você ver, Chico, que tá perdido no tempo. A erva de São Caetano, né? Melão de São Caetano. É. Erva Botão, né? Que é uma erva. Erva Botão eu não conheço nossa, ainda. Nossa, Chico, tem muito aqui na nossa região, muito. Agora é a época dela também, tá? Tenho a pita aqui, a pita, olha Chico, ela é pra tudo. Meu pai fazia a corda com ela, pra amarrar as vacas, pra fazer coisa pro cavalo. Meu pai fazia tudo, que cortava ela, deixava ela ficar amarela, secar, aí ele trouxe. Usava fibra. Ah, usava as fibras dela, sabe? Então todo mundo tinha isso aí, sabe? Mas meu pai já usava o que já tinha, que o povo passou pra ali e deixou, né? E como remédio que a senhora aprendeu lá de trás, para que serve? Então, Chico, tudo dela pode aproveitar. A raiz, que nem minha irmã falou que acabou com o pé dela aqui, né? Aí quando ela viu minha mãe já bem assim, melhor, ela falou assim, ah, meu Deus, para que eu fui arrancar? E deu trabalho. Aí um dia eu fui de carro com a Maria, andando pra estrada, esbarrancou um barranco. E caiu uma torceira daquela, juntou eu e ela, Chico, mas nada não conseguiu. Nossa. Ah, eu queria estar lá para filmar. Não consegui botar no carro, né, Maria? Maria, puxa de um lado, Maria, eu pegava nas raízes, mas quem disse que eu aguentava, meu Deus? Mas eu já plantei ele em casa um monte. E não passou leva 18 anos, não passa ninguém, Chico. Para ajudar nessa hora, né? Não passa. Lá é roça, né, Chico? Mato, né? Então, aí você já viu, não passa ninguém. Só falar que leva 18 anos para dar aquele pendão lá? É. Eu achava que era 7, já escutei falar que é 7 anos. Não, 18, 16, nossa, leva muito tempo. E daí saiu um monte de muda. Acho que o homem que já morreu há muitos anos, acho que foi esse ano que ele deu, aquele pendão grandão assim, ó. Né? E aí no pendão tá cheio daquelas mudinhas pequenininhas, né? Você viu? Só parece plantar. Uma cebolinha, né? Só plantar. Aquela cebolinha, Chico, você pode bater no liquidificador e tomar, viu? Ah, é? É, aquele é um santo remédio. É depurativo do sangue, limpa o sangue, mata tudo que tiver no seu sangue, por isso que é bom pra câncer.
E chapéu de couro, a senhora conhece? Então, chapéu de couro nós tem plantado lá na roça. E serve pra quê? É mais pro rim, né, Chico? Rim? É. Né? É pra tudo, mas é mais hoje pro rim. Hoje nós tomamos, eu com o César. Tomaram? É. Onde você achou? Ali também, na casa do seu Nardo, porque a dona Lourdes morava ali também, que é a esposa dele, né? Ela plantava e deixava os matos crescer. Tá vendo? E ficou vai tudo lá. Vai passando e vai deixando, né? É. Vamos ver o que vocês vão deixar por aqui. É capaz que eles deixam eles mesmos, eles esquecem então, de ir embora. A erva botão, Chico, a erva botão é igualzinho. Quem conhece a erva de bicho? Ninguém conhece. Eu conheço a erva de bicho. Ela aparece? Eu sei qual é. Então, essa aí eu gosto de botar meu sabão também. Agora é a época dela, tá acabando. Uhum. É, tudo é uma vez por ano que dá, né, Chico? Essa erva botão, a senhora já falou dela e eu não lembro qual é. Eu queria então, que a senhora mostrasse. Então, ela é igualzinha a erva de bicho, sabe? Ela vai lastrando assim. Não, a erva de bicho cresce. Pra cima. Ah, pra cima? Então eu não tô sabendo qual que é a sua erva de bicho. É. Dá uma florzinha bem colorida, assim, bonita, e dá uma paininha, assim, não, né? Paininha não, ela dá uma sementinha. Então não sei qual que é eu essa erva de bicho. Eu tô sabendo como que é a semente, onde que vai caindo, vai espalhando. Vai nascendo, né? Então nós temos que fazer uma excursão pro mato pra conhecer essas plantas um dia. É mesmo, a gente conhecer e mostrar pro povo, né? É, vamos mostrar essas ervas aí aqui. Vamos ver, principalmente ali no Leonardo, deve ter muita coisa boa, né? Isso é, podia mesmo, um dia. Hoje ela tá indo pra cidade, só... Não vai dar, né? Mas vai outro dar. Dia. Amanhã... A Adriana quer fazer uma festa de inauguração aqui. É. É, daí de repente chama todo mundo aí. É, aí nós vem, tá bom? Vamos, vambora. Gente, pra todo mundo eu não consigo. Mas, o sabão tá dando conta, tá, Chico? Tá dando conta? Tô dando conta. O líquido, né? Porque e eu o líquido. Respondo ainda. É. Eu respondo. A Dulce é minha secretária, né? Ajuda ela. A Dulce que responde. Aí a gente, eu tô falando com ele, sabe? Que o líquido, Chico, você aproveita muito mais, porque o de pedra ele vai sair no caldo que nem uma Coca-Cola. Sim, se você aí não ele botar, vai perder, vai ficando fraco, né? E o líquido não, o líquido, ai, pode passar e. Só usa aquilo que pegou na mão. Pode passar e trabalhar, tá? Sim. Pode ficar o dia inteiro na pele também, pode que não faz sol mal. Hã? Pode pegar sol. Pode, porque ele ali ele é hidratante. Sim. Sabe? É, igual eu falei pra todo mundo. Quem curou o Jó, Chico, você sabe? Eu? Não, não sei, eu não tava lá. Não tava lá, então, mas você vai saber da história, porque é bíblico. O nosso sabão de cinza, Chico, é bíblico. Ah, é? Tem na Bíblia? Tem na Bíblia, porque o Jó, fala o lugar, você não sabe que lugar que é? Não sei, Chico. Ah. Quem pode falar isso pra você é Aparecido, porque ela é evangélica. Uh-huh. Ela lê a Bíblia de cabo a rabo. Agora eu também sou, mas não leio. Mas então, como é que a senhora ficou sabendo que tem esse episódio aí de hoje? Ah, Aparecida. Ela falou pra senhora. Ela falou, dona Cida, descobri aqui hoje que o sabão da senhora é bíblico. Porque você lembra que ela tinha uma ferida aqui no rosto, ela andava com o cabelo assim, sabe? E cada pomada que ela comprava era R$200 que ela falou. Sabe? Aí falou. E muita gente, né, Chico? Exposta. Sim, tem história, muita tem muitas. Gente, eles posta, né? E depois eles posta já sequinho, né? Mata mesmo, é bom pro cabelo, é bom pra muita coisa. Então, o Jó tinha uma espécie de uma sarna, uma coceira na pele, né? Aí que Deus deu sabedoria pra ele pegar a cinza, sabe? Aí ele pegou seu barril. A gente pode fazer isso também, viu, Chico? Uhum. Pegar a cinza, quem tem cinza boa em casa, que nem o pessoal que veio agora, de uns gaúchos que veio aí. Cinza boa quer dizer que não é madeira com tinta, não, não nem é. Nada, não, né? com produto químico. Com produto químico, tá? Mas então, aí o Jó tinha uma coceira, minha filha, sabe? A pele dele ficou com a pele de bebê. Na hora que ele passou, matou tudo aquilo dele, sabe? Então, Aparecida, quem vai, você vai contar pra você direito. Tá e a água da cinza também, a turma tomava isso aí, que não tava passando mal, né? A nossa água de cinza, minha filha, nós comia muita carne de porco, e nós gordura, né, essas coisas, aí, dissolvia com a água de cinza. Aquilo lá era melhor do que um Sorrisal. Limpava tudo, sabe? Por isso que a gente não via falar nessas doenças que tem hoje, né? É muito isso aí. Bom, é como se fosse um... Minha mãe fazia assim, que ela enfiava a colher lá dentro do fogão de lenha, pegava uma colher cheinha de cinza, botava numa caneca, a hora que aquilo sentar e a água ficar branquinha, ficar limpa... Ah, é a hora de tomar. É a hora de tomar, tá? E para criança desconfiada também, sabe? Bota hortelã, bota água assim na vasilha e pega um tição daquela bem vermelhão e põe ali dentro. A hora que sentar também dá para criança. Criança assustada, criança que tá com o vento virado, né? Essas coisas. Legal. Ô, Ari, você já tomou o seu café, não? Já tomei, já. É. E aquele não tomou, não. Mas o César não toma. Não toma café? Não toma café. Ah. Ele é natureba agora. Quase natureba. Não tem nenhum
um chá. Vamos tem chá, eu falei que tem chá. Vamos buscar o saco do Adão, hein? Tem chá, sim. Hein, dona Cida? É, a senhora falou ali sobre tomar cinza. Você já ouviu falar gente que planta com cinza também? Pega a cinza do carvão mas também? Mas não perde nada, minha filha, aqui na roça. Até os ossos que a gente pega assim, carne pra me dar pro cachorro, assim, sabe? Os ossos. A gente bota aquele no fogo, soca, vira um pó. Uhum. E daí ele vai pro sabão também. Até o também. Pó de café, né, vó? Pó de café ela também. Ela usa pra horta. É. A cinza é muito boa pó pra terra. Pra terra, porque a minha avó, ela também fazia sabão de cinza, né? Sei. E ela também usava o pó do fogão a lenha. Pra ela pegava, salpicava na horta assim, antes de plantar e misturava. Não dá formiga, viu? Não dá formiga. Diz que é dos índios isso, né, Chico? Não sei, mas é. Dizem que eles é queimavam a terra e a terra fica melhor quando dizem queima, que né? Fica boa também. A minha não perco nada. Eu não perco nem os ossos lá. Que aqui não tem carro que passa levando os ossos dos açougues, sabe, Chico? Né? Aí aonde quem que leva? Tinha isso? Onde que tinha isso? Em São José tem, ó. São José tem? Lá em São José tem, tem um caminhão que vem buscar os ossos. Os ossos de açougue? Ainda tem? Tem. Aí eles levam, fazem um pó, aquele pó é vendido pra vaca comer, pra botar nas plantas, sabe? Fazia pente antigamente, né? Pente de ossos. Os índios faziam, né? É, fazia pente. Que legal. Então, a cinza, tudo dela é boa, Chico, tudo dela. Então, Ari, a cinza, além dela corrigir o solo ácido, ela é nutriente. Pois é, a minha avó fazia isso. Minha avó ela tinha uma certa descendência indígena, né? Uh-huh. Por isso que eu não sei se ela aprendeu isso com o pessoal, né? Os índios ou sei lá, não sei como é que ela... Acho que observação, porque antigamente para plantar eles queimavam a mata e eles plantavam. E o lugar que tinha cinza era a terra. A gente plantava os pés de abóbora, saía aquela abobrona, né? Você vê, a abóbora é uma coisa que pega logo qualquer coisa. E ela adora cinza, né? Adora cinza. Que queimou, não tem cinza, olha. E eu não pego não, Chico. Lá eu pego minha cinza, põe tudo na horta. Tudo na horta. Põe no pé das plantas assim, bota uns pneus ali, enche aquilo ali de cinza. Sabe? É uma beleza. É, o que sobra do sabão, né? Porque... É, não, porque eu já tirei todo o caldo dela, né? Ficou só a cinza ali. É depois adequada isso. É, depois eu tirei todo aquele caldo preto dela. Será que sobrou alguma coisa ainda? Ela tirou um monte de coisa ali já, né? Nossa! Não, porque na cinza já tá muito lavada, né? Mas mesmo mas assim, deve ter nutriente Chico, ainda, assim, é. Deve ter é nutriente. Mesmo assim é bom, né? É. Mas eu que queimo osso, como eu falei pra você, né? Aí que fica bem nutriente. Minhas galinhas adoram comer cinza, Chico. Elas comem cinza? Fala pra ele, mãe. É, come cinza. É, mas essa que saiu da adequada? Não, pura. Pura? Sai lá do fogão. O que você faz com ela? Fala pra ele. Eu tampo ela. Tem que tampar, senão a galinha vai bicar ali? É. Nossa, come tudo. Até a galinha. Nossa, mas por que será isso aí, gente? Nossa, nunca vi isso aí. E se deixar, come e fica comendo bastante. Comer. Todas as galinhas comem ou é alguma? Não, todas. Todas comem? Até os pintinhos. Até os pintinhos. Uma lata e vai lá comer. O que tá no barrilheiro, né, Maria? É. A Maria corre lá, já hoje mesmo já tampou as latas tudo. Tem que tampar, senão as galinhas comem. Ela, porque ela vai ciscando e vai comendo, né? Vai ciscando, tem mania de ciscar, né? Aí eu acho que ela tá procurando algum nutriente lá que ela não acha na natureza, né? Eu penso que é os ossos, assim, que tá. Pode ser o cálcio, né? Pode ser mesmo. Ô Ari, eu ia perguntar pra você se você quer fazer nosso encerramento musical. Vamos fazer. Tá na hora? Você já viu o Ari tocando? Onde? No vídeo? É. Aí eu vi um pedacinho dele. O rapaz toca bem, viu? Toca mesmo, né? Tomara que Deus abençoe pra ele aqui um lugar bom pra ele apresentar, né? O que ele tem, né, Chico? Tomara que Deus já. Acho que já tá acontecendo, né? Já tá acontecendo, Chico? É, já. Deus abençoe vocês. Amém. Vocês vão gostar, né? Já tá abençoando. Já abençoou trazendo a gente, né? É. Quem? Não, é nós. Ó, gente, nós somos tudo parte da mesma coisa. Nós somos cada um pedacinho. É um casal, Chico, que vê, que é do seu filho. Mas essa aqui não pergunta nada, tem vergonha de perguntar. Né? E quer fazer turismo, Chico. Da onde você veio, né? Por que a Dulce que quer fazer turismo? É. Você tem que ser mais curiosinha, viu, Dulce? É. Começa fazer a ter faculdade agora. Não, mas faculdade não. Ela vai fazer teatro. Vou levar ela pro teatro. Isso, leva ela pro teatro pra se soltar, viu? É isso aí. Vocês vão fazer um teatro aqui? Eu vou, já me inscrevi na oficina. Tô querendo fazer aula de violão. Aula de violão?
bom, mas ela, né? Porque eu já fiz o guri. De canto também, pra ela soltar a boca também. Esse ano foi maravilhoso pra Dulce, né, Dulce? Conta pra ele da sua história. Você tá namorando já? Tô namorando. Opa! Vai fazer quase praticamente um ano. Um ano? Tá, e outra coisa que aconteceu? E eu conheci meu pai. É, Chico. Ai, ai, ai. Bateu lá na porta de casa. Eu ele foi lá? DNA, ele foi lá? Aí deu 100%. Aí foi. Aham. E como é que foi pra você isso aí? Como é que foi isso aí? Ah, foi novo, né? Porque... Mas você não esperava, né? Não. É. Logo vizinho, pertinho, assim. É, porque ele não me criou, mas eu aceitei, sabe, que ele é meu pai. Uhum. Porque... Você sente ele como seu pai? Sim. Uhum. Esse dia eu o vaca bateu nele, rasgou o braço dele, né? Aí ele é da roça? É da roça. Ah, é? Aí ela foi lá e falou, fala Dulce lá. Eu já quero fazer um vídeo com ele. Mas aí vocês conversam? Não, é tipo, quando ele vai lá em casa pagar a pensão, né? Uh-huh. Aí eu converso com ele um pouquinho. Uh-huh. É porque ele não é muito assim de celular, né? De comunicação. Sei. Uh-huh. Aí se ele tivesse celular, até dava pra conversar mais. Ele mora onde? Querendo ir na casa dele. Sim, passar casa um pouquinho. Ah, ele mora ali pra baixo? É. Ah, é? Ah, então dá pra vocês se visitarem, dá, né? Legal. Só que tem que marcar mesmo. Só que ela é que nem o Chico, tem muito serviço, não é? Ah, ele vive fugindo das pessoas, né? É. Trabalha muito, né, Dulce? Legal. Um pouquinho. E aí, Ari, o que você vai cantar pra nós? Ou tocar? É, eu acho que é isso, né? É, essa nós somos consequência de um trabalho que começou há 13 anos atrás, mais ou menos. Começou fica perto do meu amigo aqui, o novo amigo. Começou há 13 anos atrás. Da mesma região, né, que é Rio de Janeiro, né? Eu também sou de lá, vim de lá com um amigo. É tudo Fluminense essa turma aí. É. Eu sou Papa Goiaba, acho que ele não é Papa Goiaba. Só não. Que ele é Fluminense falso, né? É, só o coração. Só o coração. Coração é carioca. Tem essa história de Papa Goiaba? Então, eu sou Papa Goiaba, né? Papa Goiaba é o quê? É quem acha que nasceu no interior, do Rio de Janeiro, no interior. Né? Na roça. Só que a senhora Papa Goiaba, pinhão. Só é Papa tudo que tiver pro caminho. Papa tudo lá na frente. E aí, Ari? 13 anos, o que você estava falando? Então, nós somos a consequência de uma história que começou há 13 anos. Há 13 anos atrás, que foi o começo do canal do Chico, né? E hoje a gente está aqui. Né? E a história da Dulce, ela ilustra a base principal do trabalho do Chico, que hoje nós estamos aqui, né? O César veio de Niterói. Graças a Deus, que veio de Niterói. Né? Nós também viemos do Rio, eu sou do Sul. A Patrícia é do Rio também. Né? E a gente pegou uma história aqui de uma menina que é um amor de pessoa, né? Que é a Dulce. E é só o amor que nos cura, é só o amor que nos transforma. O perdão, o amor, a nossa disponibilidade de perdoar as pessoas assim como a gente foi perdoado por Jesus Cristo Nosso Senhor. Mas como é que eu vou cantar agora, minha gente? Dá um tempinho, é. A gente espera. Minha amiga do nascida, eu agora vou falar. Esse é o canal de Chico Abelha. Estamos aqui nesse lugar. Esse dia que é tão lindo, hoje vamos te ensinar que o perdão é primazia pra quem quer se libertar. Você tá com um machucado, uma dor ou infecção, temos aqui a dona Cida, ela tem a solução. Conheça o sabão de cinza ou a fruta saco do Adão. Ela é bom demais da conta, ela vai ter a solução.
foi tanto comentário naquele vídeo do seu Nardo. E agora eu vou falar de uma vez o resultado. Quero agradecer de coração todo mundo que recebeu aquela reunião. Porque a vida é assim, tem que ser lidada, tem que ser vivida, tem que ser oferecida com muita... Todo mundo, emoção. Muita emoção. Repentista. Chico arranjou um parceiro bom. Ele tá bom, viu? Esse veio melhor que a encomenda, dona Cida. Veio melhor que a encomenda. Você nem pediu, foi Deus que mandou. Foi Deus que mandou, né? Nossa, muito bom. Foi um santo anjo que mandou ele pra cá. Foi, dona Cida. Muito bom, viu? Gente, muito obrigado por mesmo. Tudo Deus isso que você seja muito feliz aqui, viu? É, dona Cida. É, vocês vão ser muito felizes aqui, porque aqui já é a tá região assim. Promete, né? E quando é que a senhora vai visitar nós? É aqui do lado. Ah, eu vou, vamos aqui qualquer dia, né, Chico? É, vamos sim. Eu venho aqui e vai lá no Chico, pra ver as coisas que ele tem lá, que eu vou falando, porque é bom. Isso, tá bom, isso aí. Tá bom, boa ideia. Ele tem muita planta boa. Beleza.